weakness for them to see the focus in. Boa tarde. Sou de comunicação, estou progresso assim bem rapidinho, ok? A Cláudia Marinho, que é a minha autora, que sai, depois de uma hora, então ficou um pouco em cima da hora. E esse ensaio veio de muita conversa, a gente trabalha, comunica, enfim, discute. Eu ia há muitos anos, desde 2006, 2007, a gente trabalha um pouquinho as tangências entre arte e design. Eu, enquanto designer, reformado pela formação, eu não falo isso, eu sou tão designer, eu escrevo ser reformado. E ela, bastante conhecida, uma artista plástica por formação, principalmente no design, por interesse e por formação também. Então a gente, a partir de muita discussão e processos de projetos, tanto dela quanto meus, chegamos a alguns trabalhos, e isso é um pontinho com essa ideia de um projeto que a professora desenvolve na faculdade de arquitetura e design da Federal de Fortaleza. E também a minha formação toda em design e formação. Então, entrou a parte de crítica genética e a parte de design e formação, a gente tentando fazer um paio de dois aí, e ver se funciona direitinho. Esse é o resumo do texto, mas eu prefiro outros tipos de linguagem que colaboram um pouco mais na atenção. Resumidamente, a gente vai falar sobre o contexto de análise dos processos artísticos pelo viés da crítica genética, tendo como fundamento a crítica genética. A intenção é uma colaboração entre ambas as áreas, o design de informação e a crítica genética, a fim de construir dois aportes teóricos. O primeiro relacionado a uma sistematização ao processo de crítica genética e o segundo de integração disciplinar e de favorecimento da materialização do resultado do crítico genético, do crítico processo. Ok? Só para entendimento do público aqui. Crítica genética é um assunto conhecido pelo público. Alguém vai dar um abraço assim? Ok, obrigado. Vou tentar ler, inclusive, para não sair muito do foco, senão eu vou mais de 15, 20 minutos, que é a intenção. A gente vai falar um pouquinho de crítica genética, design e informação, artefato no sentido amplo, senso, trazer, inclusive, por pelo conceito, né, objetos que possuem informações efetivas, genérico e efetivo. E um pouquinho de método. A gente não vai aprofundar por método em si, vamos falar apenas dessa tangência com a colaboração entre as partes. A gente tem falado bastante aqui no nosso evento sobre esses temas, né? É o avanço tecnológico, quebra de paradigmas, avanços conceituais e muita coisa distinta relacionada a um contexto evolutivo social. A gente está sempre procurando o porquê das coisas e o como das coisas. E é emotivo, isso é natural, se chama esse desconforto. Né? A gente evolui com o desconforto. É triste, mas é real. Eu não vou falar isso com muita segurança para não apanhar, mas senso comum a gente tem aquele artista, tanto como pessoa especializada, que tem como uma pessoa do nada materializa obra de arte. Os processos geralmente são ou não são compreendidos como formas sistemáticas. E a gente tem então essa questão de articulação do processo artístico como algo muito empírico, muito individual e desconhecido muitas vezes. E a gente tem consequências com relação a isso, né? Na minha casa a gente tem um designer e um artista, ambos com preocupações temporais. Graduação. E o designer é sempre visto como, insisto até,
E o artista é o mágico. Nossa, ele é um artista. Ele fez um almoço maravilhoso, né? E por aí vai. É interessante essa questão, desde que seja pejorativa, ou que não discorra, ou não desvalorize o processo, o trabalho, o esforço, o suor. Né? Muitas dessas questões vêm de outros tempos e atualmente têm evoluído. Né? A gente tem visto a arte como construção de conhecimento. Que hoje é um ótimo exemplo disso. Né? A gente tem inclusive alunos de design aqui e pessoas que vieram passar aqui como ouvintes, não se inscreveram ainda, e estão a fim de entender os processos e isso fazer parte, integrar uma vivência individual, coletiva, social, de não especializado, público não especializado. A gente vai ter então uma transversalidade do processo em relação ao entendimento social do que é a arte, mas ainda existe aquele artista, aquele fazedor criativo que não tem seus processos revelados. Nesse âmbito, a gente tem técnicas ou processos ou áreas de conhecimento, especificamente a de genética, que a gente vai falar um pouquinho agora, desventa ou revela o processo e geralmente valoriza o processo e faz a construção de conhecimento algo efetivo e materializado. Então, esse processo de arte ou processo de criação ele pode ser favorecido com uma área transdisciplinar chamada design. Transdisciplinar é o osso, né? Tem uma hora que você não vai conseguir falar que é design, é arte. E é assim que é, né? Então a discussão é arte, é design, qual é arte, é design, ou é arte, é design. E a gente está falando de uma possibilidade trazida, necessária, que a gente batiza que não sai um artigo, porque é para fomentar uma discussão, a respeito de possibilidades de favorecimento dos processos da arquitetura genética a partir do design de informação. Então a proposição é exatamente essa, trazer um método colaborativo entre arquitetura genética e design de informação. Para quê? Para utilizar métodos de pesquisa em arte, básico e simples. Então isso tem a segunda vertente que é, além otimizar esse processo, favorecer o resultado. O crítico genético, ele, no final das contas, ele tem um resultado. Esse resultado, muitas vezes, ele é inacessível, ele é tão necessário para a produção quanto o próprio trabalho do artista que motivou esse trabalho. Parece estranho, mas acontece. Para as pessoas que não têm entendimento sobre epigenética, eu vou dar uma pincelada básica para que a gente procure mais informações. Mas a epigenética, ela atua especificamente na relação de rever o processo do seu artista a partir da obra. E um termo fundamental é o documento de processo. O que é documento de processo? Tudo que foi configurado, transformado, anotado para a concepção da obra. Ou seja, anotações, blocos de anotações, sketchbooks, modelos, formas. Desculpa o exemplo pobre que eu vou dar, mas eu tenho certeza que todo mundo vai entender. Quando chega um valor nas donas, ele tira um papelzinho do guardanapo e fala que aquilo ali ficou uma marca, aquilo é um documento de processo. Então, o objeto, o chave da genética é a obtenção de documentos de processo. Você pode ver a obra e não tem documentos. Então, você não sabe como aconteceu a concepção da obra se não for por conta do artista. Porque, às vezes, o artista não está no livro para poder fazer o processo.
questões burocráticas por ele, né? É um trabalho que tem, ele é eminentemente teórico, então ele tem uma abordagem biográfica e é literalmente teórica. Já o design da informação é um sub-área do design, ele a partir de 2000 começou a ser trabalhado como área, é área de conhecimento, se considerar como sub-área do design, considerar design como detentor de conhecimento ou conjunto de conhecimentos próprios e tem finalidades muito específicas, não é só uma questão de visualização de informação enquanto infográfico, né? Não se resume em infográfico. A informação tem uma questão de tratamento da informação, ou seja, é uma transfinalidade com a ciência de informação, então a gente trabalha com tesouros, com conversão de informação, estrutura, enfim. É o que favorece o nosso processo de genética, ou seja, uma sistematização que ele traz consigo e que é pertinente ao processo de genética, certo? Então a gente tem dois parâmetros fundamentais que fazem a relação pertinente entre a política genética e os animais. O primeiro é a relação do documento, trazido pela questão do documento, o processo de genética e a informação, qual que é o objeto do design da informação. A gente tem a consideração de que informação é coisa tangível e configurada. Configurada é tangível e passível de informação, uma configuração, um argumento. E ela tem relação com o documento, que é um tipo determinado de informação, sendo documento um registro específico, ou seja, normalmente falamos da obra de arte como registro, como documento, ou como documentado, ou como documentador, certo? Nesse aspecto, a gente tem dois caminhos, tem a crítica genética desconstruindo o processo para entendimento da obra, e a gente tem o sentido inverso, não estou falando melhor, pior, negativo, não, no sentido contrário, literalmente. E o design da informação, enquanto arranjador e sistematizador, de um método para a concepção de um objeto. Essa relação bidirecional vai trabalhar novamente para uma melhor compreensão do objeto de arte e melhor apresentação desse objeto. Isso favorece sensivelmente o crítico em relação à organização, uma possibilidade de composição metodológica no âmbito da arte ou do crítico genético para relatar ou apresentar ou dividir o produto final da crítica genética ou do seu trabalho. Então, resumidamente, eu disse que não vou entrar especificamente processo do design de informação, o artigo dos empregados, uma informação que eu estou falando aqui, mas a gente tem uma obra de arte e o entendimento dessa obra de arte, ela se dá da crítica genética neste contexto. A crítica genética tem a análise do percurso como favorecedor da compreensão da obra. E essa informação traz todo um aporte de sistematização de método de apresentação que vai trazer, como eu disse no começo, duas possibilidades. Tanto uma sistematização para o processo de crítica genética, ou ainda a sistematização dessa interface. Lembrando que essa informação já atua também em comunicação, interação, linguagem, que é totalmente relacionado ao meu objeto de arte. Desse trabalho, há uma aplicação específica em projeto de arte urbana, que está sendo implantado no Centro de Design, professora Cláudia Marim. Esse aporte de informação é o meu doutorado, um pedacinho dele. E está trabalhando e já entendeu que existe esse contributo nessa obra. A gente consegue ter métodos, ou seja, outras pessoas poder fazer. Com
modelando para obter resultados específicos em relação à obra de arte. E as obras urbanas elas são muito, muito difíceis de serem registradas. É, quando não são artistas como os gênios, você bate lá na porta, eles sabem de memória e como é, esse trabalho de detetive, o físico genético, é muito difícil. A sistematização necessariamente traz a possibilidade de melhor entendimento da obra. E uma ressalva, para finalizar, em 15 minutos, porque o colega aqui, inclusive, está vindo de mim, como professor, a gente está experimentando ainda esse processo, um processo científico, ele tem que ser comprovado, testado, retestado, replicado, reformulado, replicado. As pessoas que têm interesse, inclusive, são bem-vindas, façam contato e a gente vai construir tudo. Basicamente é isso, obrigado.